Moqueca de truta, 4 colheres de óleo, 1 pitada de alho, sal a gosto, 1 pitada de pimenta do reino, 4 colheres de ketchup, 4 colheres de mostarda, 2 cebolas em rodelas, 2 pimentões em rodelas, 3 tomates em rodelas, 1 copo de leite de coco, 1 colher de shoyu e 3 trutas em postas. Em uma panela, de preferência de pedra, coloque o óleo e frite o sal com alho. Adicione a pimenta do reino. Coloque as postas de truta no fundo da panela. Alternadamente, coloque o tomate, a cebola e o pimentão e mais uma camada de truta. Depois da última camada, que tem que ser de legumes, coloque o shoyu, a mostarda e o ketchup. Após 15 minutos de cozimento, adicione o leite de coco. Deixe cozinhar por mais 10 minutos e está pronto para ser servido.